o que você faria, melhor, encontrar isso na oportunidade dos seus mestres, da escola. Se a escola não for boa, com certeza o colégio. E é nele que... Gente, olha a minha. Hoje eu vou mostrar a rotina da manhã da Gabi. A Gabi tá dormindo aqui, bem bonitinha, né, gente? Ó. Na caminha da Barbie. Olha o teclado aqui. Então, eu vou acordar ela. Tô com muito dó, mas tem que acordar, né, gente? Olha o saquinho de bolacha que a Gabi tá comendo. Filha, você não pode comer tudo. Ai, o quê? Filha, você não pode comer tudo isso. Olha, gente, ela pegou 2 sacos. Não, vou deixar aqui na geladeira. Vou abrir a geladeira, olha. Ela tá cheia, que eu comprei um monte de coisas no mercado hoje. Nossa, eu cansei muito, gente. Tô cansada até agora. Fechar. Aqui. Então, vamos acordar. Filha. Peraí, deixa eu deixar vocês aqui, gente. Deixa eu deixar vocês aqui. Então, eu vou acordar ela, ó. Oi, mãe. Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, hoje eu vou mostrar para vocês a minha rotina da manhã. Então, a mamãe vai preparar o café da manhã. Eu vou ficar dormindo. Não, filha, você não vai ficar dormindo, não. Ah, mamãe. Não, você não pode. Fica no sofazinho. Tá bom. Então, eu vou abrir a geladeira aqui. O café da manhã dela vai ser chá. Que eu vou pegar o pratinho. Então, aqui o pratinho. Que eu vou colocar uma maçãzinha clara, que é uma fruta. Chazinho e o ovo. Nossa, velho, tem vazado. Deixa eu pegar aqui o colher, o garfinho, gente. Ah, gente, eu vou colocar. Se meus amigos não tivessem me ajudado, minha mãe não tivesse me incentivado, eu juro que eu não estaria aqui. Então agora eu vou colocar o chazinho. Ai, caiu aqui. Claro que é o vinho de plástico, né? Ó. Tá vendo? E não quebra, claro que é o ovo de Páscoa. Então vamos colocar. Pronto, eu coloquei. Então agora a minha filhinha vai comer. Claro que eu coloquei de mentira a água. Viu? Claro que eu coloquei, porque assim ela não abre a boca. Ela não abre. Então vou colocar. Então, mamãe, me dá meu café. Eu quero comer. Calma, filho, deixa eu vou te dar. Sai daqui. Pronto. Agora, toma. Vou deixar ela de longe, porque ela se interde no suco, ela se interde no café e não come. Tudo hard mesmo. Então, ai gente, vocês caíram aqui. Pronto. Então, eu vou tirar aqui de ovo. Gente, é um máximo. Ai, eu tô deixando vocês cair toda hora, gente. Gente, é um máximo. Ela comeu ovo já. Ela já terminou o ovo. Agora a maçãzinha. Ai, maçãzinha, vem. Gente, ela já comeu. Agora, ó, potinho, tá vendo? Tem nada dentro. E agora ela vai tomar todo o café. Pronto. Eu vou guardar
na geladeira. Pronto, gente. Ai, esqueci de colocar lá. Pronto, agora eu vou colocar uma roupinha nela, que ela não pode ficar com biquíni. Ó, tá vendo? Ela dormiu com biquíni, só que não tá molhado. Eu deixo ela dormir com biquíni. Então agora eu vou pegar o vestidinho dela. Gente, já voltei com o vestidinho. Olha como que ele é lindo. Peraí que eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha como que ele é fofinho. Eu vou colocar nela agora. Vou pegar ela aqui. Ó, o cabelinho dela tá arrumadinho. Com uma preferinha. Ela tomou banho. Já, quando eu dei banho nela. Já dei banho. E agora eu vou colocar os bracinhos dela. Colocar nela. Pegar ela aqui. Coloca o bracinho, filha. Ok. Eu acho que não vai dar nela por causa que tá muito largo, gente. Mas eu vou ver como que fica. Vou ver como que fica. Não, gente, ficou assim, bem feio, né? Ela tá feia. Então não vou colocar nela por causa que ele tá muito largo. Então, a roupinha dela vai ter que ser assim, né? Mesmo. Então, tchau. E até o próximo. Oi, pessoal. Hoje eu tô falando baixo por causa que hoje eu vou fazer a rotina da manhã da Gabi. E ela tá dormindo. Deixa eu tirar esses brinquedos daqui. Peraí. Oi, pessoal.